pro Joaquim que aqui no porão tem uma passagem secreta que leva até a casa da piscina. Mas onde será que fica isso, hein? Oiê, cheguei! Oi, Tum-Tum! Que bom que você apareceu! Assim me faz companhia! Mas é claro! Eu nunca ia te deixar aqui sozinha! Mas peraí! Por onde você veio, hein? Por aqui, ó! Ah! Pelo armário? Será que aí dentro tem uma passagem secreta? Isso mesmo! Ufa, ainda bem que você tá entendendo. Vem, Manu! Vem, Manu! Vem que eu te mostro tudo direitinho. Manuela! Acorda, Manuela! O que que aconteceu com você? Ai, que aconteceu? Caiu um negócio na sua cabeça e você desmaiou. Quem tá aí? Quem tá falando? É, não tem mais ninguém aqui, Manu. Só tem a gente. Ai, meu Deus! Ué, por que que você tá me olhando com essa cara? Sou eu, o Tum-Tum. Você tá falando? O quê? Você tá me ouvindo? Tô. Uhul! Finalmente você tá conseguindo me ouvir. Eu não sabia que você falava. Pelo menos não a minha língua. Ai, eu tô tão feliz que você tá conseguindo me ouvir. Ai, finalmente. Ai, meu Deus, será que eu tô ficando maluquinha imaginando tudo isso aqui? Não, não, não. É tudo pura verdade. Pode acreditar. Ai, Tum-Tum, é tão bom ter alguém pra conversar. Eu fico tão sozinha nessa casa. Eu sei. Eu falava com você o tempo todo. Você que não me entendia. Ai, que incrível, Tum-Tum. Agora vai ser muito mais fácil pra gente planejar as coisas. Sim, e vai ser muito legal ter uma humana que me entende. Porque antes só o Manteiguinha me entendia. O Manteiguinha também pode falar? Claro que sim. Todos os animais falam. Vocês é que não ouvem. Ai, Tum-Tum. Agora a gente precisa dar um jeito de sair daqui. Ai, com certeza! Até porque eu odeio esse lugar sujo, cheio de mofo e de bactérias. Ai, Tum-Tum! O que foi isso? Ai, foi a minha barriga. Já tô ficando com fome. Ah, por que a gente não sai pela saída secreta? Fica ali no fundo falso do armário. Mamãe, e se a gente for pego? Ah, eu dou um jeito de espantar aqueles capangas. Eu sou muito bom nisso. Ai, Tum-Tum. A gente podia passar na cozinha para pegar uns queijinhos, né? Tem um gorgonzola finíssimo lá. Ai, Tum-Tum, você é mais legal do que eu imaginava.